into California, never been to LA, so I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. Our friends are getting married. Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, eu sou a Mari e o vídeo de hoje é um story vlog. É o tipo de vídeo que vocês mais gostam e eu também gosto muito. As minhas aulas da faculdade acabaram de voltar, então a gente vai ter muitos outros vídeos como esse daqui pra frente. Então se você gosta, não esquece de deixar o seu like, deixa um comentário legal que isso me motiva bastante e me ajuda também. Eu nem vou narrar muito o vídeo de hoje porque eu quero que vocês fiquem mais estudando comigo, sabe? Então coloca um lo-fi ou muta o vídeo da forma que você preferir. Eu vou deixar mais as ceninhas de estudo e a música bem baixinha no fundo pra não atrapalhar vocês. Não se esquece de me seguir lá no Instagram, porque lá eu consigo compartilhar tudo em tempo real e consigo contar melhor as coisas da faculdade, como que tá, ver a minha rotina, os stories, eu posto bastante coisa e eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Thank you.
Ficou assim, era a minha intenção que ela ficasse simples, mas também não demais. Eu achei que ela ficou bem bonitinha e eu fiz isso em 20 minutos. Eu até contei 20 minutos, eu fiz isso aqui. Também é tipo uma revisão, não é uma revisão porque é tipo um pré-estudo, porque essa é a matéria que eu vou ter esse semestre na faculdade. Então meio que foi pra adiantar, entender o que é isso, qual que é essa matéria que eu vou ter. E aí agora eu vou lanchar e depois eu vou fazer uma anotação sobre negócios da comunicação. Clássico, pão com ovo, inclusive esse ovo fui eu que fiz. E também uma bowl de sobremesa. Sobremesa pro lanche da tarde. Enfim, não ficou muito bonito meu pão, mas ficou muito gostoso e eu quero fazer mais vezes. Vou aproveitar essa minha pausa pra comer, uns 5, 10 minutos. Vou sentar aqui rapidinho e adiantar esse livro que eu tô obcecada. É da mesma autora de A Hipótese do Amor, que ficou muito famoso, muitos de vocês conhecem. A Razão do Amor. Eu comecei
praticamente um. Eu não tava lendo ele muito, assim. E eu não gosto de demorar tanto tempo pra ler um livro. Eu tô em 16%, quero ler bastante hoje. Talvez acabar hoje ou amanhã. Enfim, vou ficar aqui um pouquinho rapidinho e tomar uma água também. Nem podia ter ficado tanto, eu não fiquei muito, na verdade, mas é que eu tô com o roupão e tava me dando uma preguiça. Mas uma preguiça, porque tá muito frio. Enfim, vou seguir aqui. Quero fazer pelo menos mais uma anotação. Se eu fizer mais uma anotação, eu já tô feliz. Aí eu posso trabalhar do sofá ou ficar lendo. Mas só mais um... Vou fazer só mais uma anotação pra valer, assim, a pena o dia, sabe? Sei, essa ideia tava muito boa na minha cabeça, acho que a execução não ficou muito boa, mas vai ficar assim, porque, sei lá, eu já perdi um pouco a paciência de fazer títulos, às vezes me dá vontade de fazer só com a brush pen, mas especialmente quando eu tô gravando, eu gosto de fazer assim, não quer dizer que no meu dia a dia eu sempre faço, tá? Geralmente é um pouco mais simples, é bem básico, até porque na faculdade não dá tempo de muita coisa, né? Enfim, se eu tivesse ido no mais simples, talvez tivesse sido ficado melhor. De estudos, essa é uma matéria que eu já tive, mas que é muito relacionada com a matéria que eu vou ter agora, então eu quis fazer uma revisão e foi bem simples, acabou que eu nem quis grifar nem nada, esses marca-textos aqui da Estabila eu separei pra usar e acabei que nem usei, eu acho que de anotação, resumo, já tá bom, é só uma revisão para pro próximo semestre da faculdade, eu ainda não tenho nada pendente, fora aquele artigo que eu li no começo do vídeo com o tablet. Então agora eu vou trabalhar um pouquinho e depois eu já vou encerrar esse vídeo pra começar a editar, enfim, aquela loucura, né?
blog bem a tempo de pegar o meu ingresso da Fernanda Montenegro no Ibirapuera. Falta um minutinho pra abrir. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir, se inscrever no canal e me acompanhar lá no Instagram. É muito importante. Era isso por hoje e até a próxima. Thank you.